Olá, meus amigos, minhas amigas, sou o professor Lack vamos continuar a nossa aula de formalização de contratos, parte 2. É, nesta parte da aula, vamos começar pelo artigo 92. A gente deu aquela paradinha estratégica para quebrar a fadiga, quebrar a fadiga dos estudos. Cara, quando você estiver fadigando, você tem que dar uma paradinha, uma respirada e depois você continua. Isso é muito importante, por quê? Porque você dá qualidade... Aos seus estudos, né? Artigo 92, então vamos aí comigo. Qual que é o trabalho do artigo 92? Ó? São necessárias em todo contrato, todo contrato, cláusulas que estabeleçam, né? Ou seja, esse artigo 92, ele vai definir o que? As cláusulas obrigatórias, olha aí, ó, obrigatórias ou seja, né, No mínimo deverão ter as seguintes cláusulas. Isso aí é muito importante. O aluno o concurseiro saber. Primeiro, o objeto. O que é objeto, né? O objeto é aquilo que vai ser contratado. O objeto do contrato é uma locação, é uma aquisição, é um serviço e os seus elementos característicos. Então, primeiro, o objeto e os seus, é, os seus elementos característicos. Segundo vinculação ao edital de licitação e a proposta licitante vencedor ou ao ato que tiver autorizado a contratação direta e a respectiva proposta, né? Então o que acontece? Já expliquei para vocês, Você tem o contrato administrativo, né? está aqui, tá? Então, o contrato. Esse contrato tem o quê? Uma origem. Origem. Primeiro, qual que é a origem? A licitação. Inclusive lá na licitação, tá, você tem o que é minuta desse contrato. Ele pode ser a licitação ou a contratação direta. A contratação direta dar-se-á ou pela inexistibilidade ou pela dispensa. Né? Então tem que, tá, tem que ter essa vinculação. Então o contrato administrativo não surge do nada, tá? ele passa a ser um, um ato secundário. Também importante para a validade. Tá? Terceiro item, vamos lá. A legislação aplicável à execução do contrato, inclusive quanto aos casos omissos. Né? Então, ele tem que definir como que será ele executado o contrato. Então, a execução do contrato. O regime de execução, empreitada integral, semi-integrada, é, global, né? ou a forma de fornecimento, fornecimento único, parcelado, o preço e as condições de pagamento, os critérios, a data base e a periodicidade do reajustamento de preços e os critérios de atualização monetária entre a data da inadimplimento das obrigações e o efetivo pagamento, né? Ou seja, as cláusulas aí, né? As cláusulas de pagamento. É um contrato, né? É realmente é um contrato tem que ter todas essas cláusulas em detalhe. O contrato faz o quê? Leis entre as partes, né? Os critérios e a periodicidade da medição, quando for o caso e o prazo para a liquidação para o pagamento. Professor, medição. Cara, medição é muito utilizada em obras, né? Então, a obra lá, a obra é definida por etapas, né? Cada, finalizou cada etapa, é realizar-se a medição e, consequentemente, o pagamento e as datas do pagamento, né? Vamos lá, o 7. Os prazos de início das etapas de execução, ou seja, o cronograma. Conclusão, entrega, observação e recebimento definitivo quando for o caso. Item 8. O crédito pelo qual correrá a despesa, a indicação da classificação funcional programática e a categoria econômica, né? Olha aí, o que significa esse item número 8, né? Esse número 8 significa o que Significa parte orçamentária, né? Professor, classificação funcional, né? Função, saúde, educação, é, cara, categoria econômica: você tem duas categorias econômicas, né? Ou você tem uma despesa corrente, não é isso? Ou uma despesa de capital. Despesa corrente: o que, que é isso? Despesa corrente é aquela despesa de custeio. Despesa de capital é aquele investimento, por exemplo. Né? Então, você tem toda a indicação. Isso aqui é normal, sempre foi assim. Então, tem que indicar a origem, lá no contrato, de onde virá o dinheiro para arcar com essa despesa. A matriz de risco, quando for o caso, a gente explicou isso, matriz de risco, lá atrás, no artigo 6º. Né? É o prazo para a resposta ao pedido de repactuação de preços, quando for o caso. Inclusive, reajustamento, repactuação, nós vamos falar um pouco mais sobre isso, né? O que é repactuação? Quando você quer rever os preços, né? Ocorreu algo que há necessidade de você rever esses preços. O prazo para resposta ao pedido de restabelecimento do equilíbrio econômico-financeiro, quando for o caso, isso aqui é muito importante, né? O equilíbrio econômico-financeiro, né? O que aconteceu? Aconteceu um surto inflacionário, aconteceu algo. Então, o que acontece? Acontece que o contrato, ele deixou de ter o um equilíbrio financeiro quando foi proposto lá atrás. E agora, professor, agora nós temos que rever isso. O que acontecia antes? Acontecia que o licitante ia lá e fazia o pedido de, de, de equilíbrio, de ajuste financeiro. Só que a administração pública demorava muito tempo. Agora não. Agora... Esse pedido, atenção, né? tanto o pedido de repactuação, quanto o pedido de reequilíbrio econômico-financeiro, o, o prazo de resposta deverá constar no contrato administrativo. Né? Deverá constar no contrato administrativo. Isso aqui é muito importante, né? dá mais estabilidade. É, as garantias oferecidas para assegurar a sua plena execução, quando exigidas... Inclusive as que forem oferecidas pelo contratado no caso de antecipação de valores a título de pagamento, o prazo de garantia mínima do objeto, observados os prazos mínimos estabelecidos nesta lei, e nas normas técnicas aplicáveis, e as condições de manutenção e assistência quando for o caso. Claro, prazo de garantia, né, garantias oferecidas para assegurar a execução, garantia do objeto, o que você quer? É? Garantia do fornecedor, por exemplo. Os direitos e as responsabilidades das partes, as penalidades cabíveis e os valores e das multas e as bases de cálculo, né? Claro, né? Multas para ambas as partes, né? É, as condições de importação e a data e a taxa de câmbio para conversão quando for o caso, né? Isso aqui é quando é uma compra internacional, né? Compra internacional. 16. A obrigação do contrato do contratado de manter durante toda a execução do contrato em compatibilidade com as obrigações por eles assumidas, todas as condições exigidas para habilitação na licitação ou para qualificação na contratação direta. Né? Professor, quais são essas condições? Principalmente condições aqui, relações a condições fiscais, né? Do, 17. A obrigação de o contratado. Cumprir as exigências de reserva de cargos previstos em lei, bem como em outras normas estabelecidas para, pela pessoa com deficiência para reabilitado da previdência social e para o aprendiz. Né? Então, o que acontece hoje? Nós temos uma legislação trabalhista no Brasil né, que obriga o setor privado a reservar determinadas vagas, em especial pessoas com deficiência, menor aprendiz, e nós temos é, pessoas com reabilitação na previdência social. Então, também os contratados deverão aí garantir essas regras, né? Não é só pelo fato que ele tem um contrato com a administração pública que não vai cumprir essas regras, né? O modelo de gestão do contrato, observados os requisitos definidos em regulamento e os casos de extinção. O que, que são os casos de extinção, né? Os casos de extinção é quando há o encerramento, o extrato do contrato, né? Então, são as hipóteses de extinção, né? Então, isso aí são as cláusulas do quê? As cláusulas obrigatórias dos contratos, esses 19 itens, né? Vamos embora, né? Parágrafo 1. Os contratos celebrados pela administração pública com pessoas físicas ou jurídicas, inclusive as domiciliadas no exterior, deverão conter cláusula que declare competente o foro. De, da sede da administração para dirimir qualquer questão contratual. ressalvados as seguintes hipóteses. Né? Professor, o que, que diz aqui o parágrafo 1? O parágrafo 1 fala do foro. Tá? Professor, o que, que significa o foro? O foro é o local que é da justiça. Aí, ó. Do local da justiça. Qual justiça que vai ser competente para ter? Contrato entre as duas partes? Está ali. E aí, professor, aí houve uma discordância de qualquer uma das partes. Por exemplo, a empresa tem uma sede lá em São Paulo e assinou um contrato com o governo do Mato Grosso, em Cuiabá. Qual que vai ser? Vai ser lá da sede de São Paulo ou vai ser aqui? Então a lei deixou claro. Então sempre, regra geral, regra geral do foro, regra geral, ó, regra geral do foro, né? Sempre vai ser o quê? Vai ser a sede da administração, hum. sede da administração. Isso aqui é a regra geral, né, professor? É, vamos lá, qual que é, é, qual que é o foro do município, né? Qual que é o foro do município? Vai ser onde fica a sede da, da do município, né? Sempre né? do município, está lá, né? Vai estar tá lá sempre é isso, né? O local do município, né? O município, beleza? Agora é o seguinte, vamos lá do estado. O foro vai ser o quê? Vai ser o capital, né? Sempre o governo sempre está nas capitais. Né? A sede da administração fica sempre na capital. Então, essa é o local do foro. Professor, então, regra geral. Qual que é a regra geral? Sede da administração. Tem exceção? Tem exceção, né? E aí, consegue visualizar alguma exceção? Sim. Né? São os casos o quê? De licitações internacionais na qual a administração pública venha participar. Olha aí licitação internacional são todas regras de exceção ao foro né é, Licitação internacional para a aquisição de bens e serviços cujo pagamento seja feito com produto de financiamento concedido por organismo financeiro internacional de que o Brasil faça parte ou por agência estrangeira de cooperação. Nós já vimos isso lá no começo, o que que acontece? É até alguma das regras de exceção de aplicação da licitação. O Brasil faz parte aí do Banco Mundial, por exemplo, né? do, do, da ONU. E aí a ONU definiu que o, fundo, o FMI, Fundo Monetário Internacional, vai financiar alguns empreendimentos. E é o que acontece? Nesses empreendimentos, lá, né, como o Brasil vai fazer parte, nesse, nessa, nessa adesão do Brasil, tem as regras específicas de contratação. Se lá colocar, não, o foro vai ser a sede das Nações Unidas em Nova York. Pronto! Tirou essa regra, né? Dois, contratação com empresa estrangeira para compra de equipamentos fabricados e entregues no exterior, precedida de autorização do chefe do Poder Executivo. Olha, ó, então, licitação internacional, não é isso? De equipamentos fabricados e entregues no exterior, não no Brasil. Se for no Brasil, segue o CAPT, né? Vamos lá. Aquisição de bens e serviços realizados por unidades administrativas com sede no exterior. Claro, né? Então são os três casos de exceção de sede de foro, né? Por exemplo, embaixada brasileira nos Estados Unidos comprou lá insumos, fez um contrato administrativo com fornecedor local, com licitação, tudo bonitinho. E aí, o foro vai ser no Brasil? Claro que não, o foro vai ter que ser lá. Senão vai ter inviabilizar qualquer tipo de litígio, né? Então são os três casos apenas os três casos aonde o foro do contrato não será, né? o foro é o local da justiça, né? Qual justiça que vai julgar qualquer litígio entre as partes, né? Parágrafo 2 vem comigo, né? De acordo com as especularidade de seu objeto e de seu regime de execução, o contrato o contrato conterá cláusula de que preveja período antecedente à expedição da ordem de serviço. Para verificação de pendências, liberação das áreas ou adoção de outras providências cabíveis para a regularidade do início de sua execução. Né? Então o que acontece aqui? Que que é um prazo extra que tem o um contratado, é um prazo extra de início. Então o cara fez a licitação, ele venceu a licitação, aí vai ser feito o contrato administrativo, fez o contrato administrativo, aí ele tem que como iniciar a execução. Ah, tem que iniciar a execução. O que, que acontece? A lei de licitações de contratos sabiamente falou, cara, eu vou te dar um prazo adicional para que você regularize a sua situação, tá certo? Para você começar a execução, né? Por exemplo, né? Temos aqui, ó, áreas ou adoção de outras, ó, liberação de áreas, né? O cara vai construir uma obra, né? Então ele tem que se instalar primeiro, tem que dar um prazo para o cara, para cara começar a fazer o serviço. Então, isso aqui é um prazo adicional. Parágrafo terceiro, né? Parágrafo terceiro, parágrafo 4 É muito importante, né? O que, que acontece, gente? Né? Aqui é um contrato contrato administrativo. Pensa comigo, vamos lá. Juízo de valor. Tente formar sempre juízo de valor, que você vai bem nas provas. Parte A. A administração pública é bem particular, que pode ser uma pessoa física ou uma pessoa jurídica, que está aqui faz um contrato entre as partes. Cara, nesse contrato dessas partes, nenhuma das partes é para ter o quê? Tirar, ganhar, tirar vantagem sobre um ou outro. A administração pública não pode enriquecer na custa dos outros, não pode, que não pode ter um equilíbrio entre as partes, é uma, uma relação profissional. Olha, estou precisando de tal coisa, você entrega eu te pago, ponto final, ou de um serviço, de uma obra, de uma compra, qualquer coisa. Então, você tem que manter o equilíbrio, tá certo? Então o que, que acontece? É, tempos atrás, não agora, né? Agora talvez em algum caso aqui, outro caso a colar, mas o seguinte que acontece: ah, eu não vou contratar com a administração pública porque ela demora muito tempo reajustar. A nova delimitação veio resolver isso. O que a nova lei criou aqui? Ó. Independente do prazo de duração, ó, independentemente do prazo de duração, o contrato deverá conter cláusula que estabeleça o índice de reajustamento de preço, com data base vinculada à base do orçamento estimado e poderá ser estabelecido mais de um índice específico ou setorial em conformidade com. A realidade do mercado dos respectivos insumos, né? Foi dar uma paradinha para beber uma água. Ave Maria deu uma um pigarro aqui na minha garganta aqui. Nossa senhora, né? Mas sabe o que foi isso aí, pessoal? Foi o seguinte, é, não sei se vocês sabem, sabem né? Mas é, é, eu gravo em Cuiabá. Tá? Eu gravo em Cuiabá, na minha residência. É, nossa sede fica em Cuiabá. E Cuiabá foi comedida aí por um frio. Foi um frio aí de uma semana aí. Foi, foi gostoso o friozinho. Normalmente aqui não tem frio, né? Normalmente aqui sempre é um calor, né? Mas agora o tempo tá mudado, não é nem época de frio, né? Não é nem época de frio, veio esse frio aí. E aí eu acho que eu vou ficar um pouquinho gripado. Então vamos embora, vamos gravar essa aula aqui terminar para... Que a gripe não venha atrapalhar. Então, vem comigo, né? Vou ler novamente. Né? Então, o parágrafo 3 trata de uma coisa, de um assunto muito importante, que é o índice de reajustamento de preços, né? Isso aqui é uma garantia, uma garantia, principalmente para o contratado, né? Por quê? Porque ele vai fornecer um serviço. Às vezes, ele fornece o um serviço por um bom prazo e ele tem que manter o, quê? o equilíbrio econômico-financeiro. Professor, por que, que tem que manter o equilíbrio econômico e financeiro? Por vários motivos. Primeiro, para que o fornecedor tenha uma saúde financeira boa, até para ter condições de prestar uma boa prestação de serviço para a administração pública. Tá? E a administração pública? A administração pública ela não pode se enriquecer nas custas dos outros, é uma relação profissional. Então, o que diz aqui o parágrafo? Independente de qualquer coisa, isso aqui é uma cláusula obrigatória, isso aqui é questão de prova, isso aqui é muito importante. Então, deverá conter o índice de reajustamento de preço, com data base vinculada à data do orçamento estimado. E poderá ser estabelecido mais de um índice específico ou setorial. Pode ser o NPC-BGE, pode ser o índice do setor. Com, em conformidade com a realidade de mercado dos respectivos insumos, né? Ou seja, tem que estar conectado aí o que está sendo praticado no mercado não pode ter tratativas diferentes, né? Então, parágrafo o terceiro ele fala exatamente isso, né? Ele fala sobre o quê? Ele fala sobre reajustamento. Agora nós temos uma outra situação, tá? Uma situação muito importante: contratos de prestação de serviços que são é um serviços contínuos, né? Ó, nos contratos de serviços contínuos Observado o interregno mínimo de um ano, o critério de reajustamento dos preços será de preço será por. Então vamos lá. Aqui são os contratos, principalmente os contratos de prestação de serviço. Tá? Primeira regra para reajustar: tem que ter cláusula de reajustamento. Tem. Só que é o seguinte: primeiro tem que ter o prazo de um ano. Tá aqui, né? Tem uma palavra aí não muito usual no nosso idioma, né? interregno, né? interregno, interregno mínimo de um ano então, tem que passar serviços contínuos. Lembre-se que serviços contínuos são aqueles serviços normalmente que nós temos o quê? mão de obra, não é isso? Nós temos bastante é mão de obra. Então o que acontece o salário ele é todo ano reajustado. Então tem que passar um ano para ter o reajustamento, né? Aí nós temos duas condições, né? É, duas condições. Primeiro, quando a gente fala de serviços contínuos nós temos um tipo de serviço contínuo que eu já expliquei para vocês. Opa, que é... Meus amigos, minhas amigas, inicialmente eu quero pedir licença para vocês, pois interrompi seus estudos, mas essa videoaula é uma videoaula demonstrativa do nosso site Lá Concursos. Eu sou o professor Lac, coordenador e proprietário da Lá Concursos. Eu quero fazer um convite muito especial para que você conclua essa aula, assista no nosso site e, claro, você consiga fazer um curso completaço. Um dos nossos cursos aqui da Lá Concurso. Nós temos diversos cargos, entre eles, eu chamo a atenção para vocês, é o cargo de assistente em administração, onde é, nós aqui da Lá Concurso somos super especializados nesse cargo de assistente em administração. Nosso curso é completaço, são vídeo-aulas com essa qualidade e eu tenho certeza que você vai ficar muito competitivo. Nós aqui da Lá Concurso nós estamos oferecendo, nesse exato momento, é, para o cargo de assistente em administração, claro, o FBA, IF, Instituto Federal da Bahia, Instituto Federal do Amazonas e Instituto Federal de Mato Grosso. Né? Estamos quatro cursos oferecendo em nível de Brasil. E além disso, eu digo para vocês o seguinte: eu, professor Laco, sou coordenador pedagógico e também sou concurseiro profissional. Somente este ano, isso é sério, papo sério, somente este ano 2022. Eu já fui aprovado em sete concursos públicos com esse perfil. Pode ir lá no nosso perfil da tá LA Concurso, tem todas as aprovações ali marcadas para vocês, para quem quiser conferir. Isso nos habilita a fazer um curso bastante assertivo, um curso aí. Competitivo, cara, e investimento 10 parcelas de R$ 35,00, qualquer um tem condições de fazer. Cara, gostou? Quer saber mais? Aqui embaixo tem um link para você fazer a sua matrícula, ou tem um link também. Tem também um link para você conversar com um dos nossos atendentes. Vem estudar conosco, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Eu, professor Larque, vou me dedicar a vocês aí. Vou fazer de tudo para que vocês façam uma excelente prova.